Oi, João. João. E aí, galera, 36, pequenininho, bonito, né? Dá pra vida, filha, vai, vai, foi pra vida. Será que tá aqui embaixo do caiaque? E aí, galerinha, bom dia, bom dia, bom dia. Passando um protetor, galera. Mais um dia de pescaria. Mais um dia de pescaria guiada aqui na Represa Nazaré Paulista. O parceiro tá ali, ó, batendo uma isquinha. Deixa eu ver, dá pra ver, dá. Tá ali. O parceirinho veio conhecer a represa. Já peguei um peixinho ali numa estruturinha. Pequeno. 36 centímetros. Mas tá valendo. Segundona. Vamos ver o que que dá mais. Ô, João, vamos ali para uma outra grotinha? Então, galera, fique ligado aí no vídeo. Quem ainda não é inscrito no canal, se inscrevam. Quem quiser participar lá do nosso grupo TD Kayakfish, eu deixo sempre o link do grupo no topo dos comentários. O primeiro comentário que você vê é o link. E quem quiser ir fazer uma pescaria guiada aqui em Nazaré Paulista, conhecer a represa, quem ainda não conhece. Pode estar entrando em contato nas minhas redes sociais ou pode estar comentando aqui que eu deixo o contato. Só me chamar que eu mando o contato no comentário, ou entra lá no nosso grupo, né? Eu sou o ADM do grupo. Beleza, galera? Tamo junto. Ui! Ui! Para de pular, desgrama! Para de pular, mano! Vai escapar! Eita, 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 eita! Eita, eita! Olha! Pula não, pula não! Ah! Liga bem, hein? Ui! Ui! Ai! Bonito e bravo demais, caramba, deu trabalho.
tempo que ele ficou. Aí, galera, bonito, né? Aí, galerinha, mais um, beirando 40 ali, ó. Vamos pra vida, filho, vamos. Aí, bonitão, ó, o parceiro ali, ó. Devagar, devagar. Nada de brutalidade. Vamos sair. Vamos sair na paz? Vamos? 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 Foi pra vida. Foi pra vida, ó. De boa. Aí, João. Mais outro. Mais outro. Machão galudo. Eita! Não entendi. Aí, galera, bonitão. Vamos medir. Aí, galera, mais um 41, machão galudo, ó. Vamos pra vida, filho, vamos. Eita, ó. Bonito demais, cê é louco. Cê é louco, ó. Tá muito bravo, hein, ó o galo. Calma, mano, sai de boa. Pô, foi pra vida. Nada. Faz diferença também uma isquinha. Aí, galera, pausinha pra dar uma esticada na carcaça. E agora voltando pra água. Vamos lá pra outra margem lá. Lá pro outro lado. Caramba. Aí, galera, mais um pra conta. Quarto. Aí, galera, quase 39. Vamos pra vida, filho, vamos? Vamos? Peixe bonito.
Só peixe bonito hoje, galera. Isso é louco. Foi pra vida. Caramba, galera, peguei o... Escapou. Caramba, galera, não deu nem tempo de ligar a câmera. Joguei ali. Bravo demais, galera. Peixe. Ei, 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 ei. Ah, tá de boa. Ui! Tá na mão. Calma, calma, calma. Aqui, galera, mais um quinto peixe. Aí, galera, quinto do dia, 39,5. Vamos pra vida, filho. Ó, calma, devagar, pô. Pra que vai ficar nessa brutalidade? Hein? Pra que? Foi pra vida.
Eita, eita! Nossa, deu umas cabeçadas. Eita, olha! Meu Deus! Quebrou a vara. Meu irmão, cê é louco, caramba, pesado, hein? Hã? Pesado, hein? Caramba. Saiu da saideira. Saideira, né? Saideira, meu irmão. Graças a Deus. Pô, tinha, era o casal que tava ali, ó. Tamanho? Bonito, né? Aí, galera. Panela, hein? Aqui, galera. Bora pra soltura. Ei! Ah, o parceiro João ali, ó, veio prestigiar esse belo exemplar. E aí, filhão? Eita, que tá bruto. Olha, nossa, molhou até o celular. É, GKF, nome Thiago Giovanni, número 35, senha da semana Calamos, local Nazaré Paulista. Liga CIP, nome Thiago Giovanni, número 195. Senha, caiaque e Tucuna Cup, senha da semana, Fish Day. Salve, galerinha, encerrando aqui a pescaria. Parceiro João aí, aqui, ó. E aí, João, curtiu a pescaria? Demais. Pegou um toconaré. Pegou um toconaré. João tá aqui, veio aqui fazer uma pescaria também. É novo no caiaque, né, João? Novo. Novinho, ainda tá aprendendo aí, caiaquinho. Tá no caiaquinho dele aqui, ó. Hoje... Eu aprendi muita coisa já, mano. Fizemos 12 horas de pescaria. 12 horas de pescaria hoje, galera. 12 horas. Né, saiu uns peixinhos. Deu pra pegar uns peixinhos. E pegamos uma ventania agora pra vir embora, né? Mas faz parte. Nazaré todo dia tá com chuva. E é isso, galera. Tamo junto aí. Quem ainda não é inscrito, se inscreve no canal, né? Deixa aquele joinha pra ajudar a gente. Compartilha o vídeo se quiser também, se puder. E se quiser fazer parte lá do nosso grupo TD Kayak Fish, o link lá no topo dos comentários, galera. Só entrar no grupo lá, a galera participa bastante, bastante mesmo. Fala muito. O João também faz parte lá do nosso grupo. E é isso, galera. Tamo junto. Valeu. E até a próxima pescaria.